Nossa! O que é isso, né? Ai, que nojo. Você é daqui? Yeah! Que nojo! Roberto, eu tenho um presente pra ti. Sério? Obrigado. Deixa eu ver o que é. É sobre física. Obrigado. Onde você vai, Alberto? Eu vou ler. Ô, Raquel. Eu ganhei um livro de física do meu primo. E, tipo, é muito legal porque eu fiquei lendo ele a noite inteira. E tem coisas sobre ondas eletromagnéticas e o movimento de recortes. Tipo, é muito legal. Ah, que bom, Alberto. Talvez assim você comece a gostar mais da aula de física. É, a quem sabe. Pode ir para o intervalo. Clara, tu poderia abrir aqui só um pouquinho? Posso? É que eu tava lendo a carta que me mandou ontem e eu amei. Eu não sabia que o que eu sentia por ti, você também sentia por mim. Carta. Amor por você? Nossa, Alberto, você é mesmo um idiota. Todos sabem que foi Carlos que mandou a carta só pra ver a tua cara de idiota, de retardado. Tem outra, eu jamais me interessaria por você, jamais. É gincana? Eu posso ali participar dela também? Ah, agora, todo mundo pode. Se você vai chegar, basta. Tá certo, então, professor. Obrigado. Todos eles o quanto eu sou capaz de ser alguém. Eles vão se arrepender disso. Ô mãe, eu quero entender física, porque eu quero virar um gênio. Mas por que você quer virar um gênio? Eu quero que as pessoas me vejam, que as pessoas elas me reconheçam de verdade. Eu vou falar com o seu tio, ver se ele pode dar uma ajuda. Tá. Sua né, Otário? Acredita de boa na cartinha. Nossa, cara, ele é muito bom, total. Como é que ele conseguiu acreditar naquilo? Nossa, é total. Curte só a bolinha. É, ele se encaixa. Nossa, Otário! Nossa, velho. Para de estudar um pouco, sem vida. Não faz mais nada, né? Não faz nada, vida. É um tombo. Tio, você sabe aquele livro que o senhor me deu? Alguns dias abriu muitos horizontes em minha mente. E assim, eu vou poder aplicar todos os meus conhecimentos na gincana, que ela tá bem próxima. E aí eu vou poder mostrar pra todo mundo o quanto eu sou capaz. Eu entendo isso, Alberto. Mas você é novo e tem que entender que se você quiser alcançar um objetivo em sua vida, tem que ser por você. E não a raiva ser o impulsionador do seu sucesso. É, tio, eu entendo. Eu tenho uma pergunta. Quem vai participar da gincana? Eu. Mais alguém? Só os dois? Sim, só nós dois.
Então prepare-se. Mais sexta-feira. Tio, eu andei olhando as luzes. Eu comecei a imaginar se seria possível que a gente apostasse uma corrida com uma partícula de luz. Isso me pareceu um pouco provável que isso seja possível, porque a velocidade da luz ela é algo inatingível. Por exemplo, se uma pessoa pudesse perceber a variação muito pequena de tempo, ela poderia perceber que um raio, ao colidir com dois postes, a luz emitida por esse raio chegaria ao mesmo tempo nos olhos de um observador, se ele estivesse situado a uma mesma distância entre os postes. Porém, se o observador ele estivesse se movendo em uma direção contrária a esses postes, você poderia ver que existe uma diferença de tempo entre os feixes de luz. Isso parece muito provável que o tempo e o espaço eles não sejam uma coisa absoluta, mas sim uma coisa variável. Então, eu quero acabar logo com esses conceitos e eu quero mostrar na gincana o quanto eu sou capaz, o quanto eu sou inteligente. Alberto, sua inteligência é mais do que isso. Entenda que você nunca aprenderá nada em excesso, e sim no equilíbrio. Bom, então amanhã a gente continua. Se eu aumentasse a velocidade da minha bicicleta ao ponto que ela chegue à velocidade da luz e eu olhasse para o relógio. Se eu aumentasse a velocidade da bicicleta cada vez mais, o ponteiro do relógio ia ficar cada vez mais lento. Nossa, Alberto, mas você não larga mais esse livro, hein? Ouça bem aqui. Se você quiser ser alguém na vida, você vai ter que batalhar. Você vai ter que trabalhar muito, minha querida. Sabe que você entendeu? Eu sei disso, mas eu precisava me tratar assim. Nossa, as zumbis separaram agora. Vamos começar a aula. Nossa, meu filho, tá gatão hoje, hein? Sim, hoje acordei com vontade de te arrasar. Boa sorte, vou torcer pra você. Tá, com licença, eu tô atrasado. É hoje. Só quem resolveu aparecer é. Então quer dizer que vai me desafiar agora? Tenta a sorte, bundão. Bom, se a gente tá seguindo esse conceito, vai ser sempre em ponto diferente a visão. Você tá compreendendo? É, mais ou menos, mas. Alberto? LOL.
Eles não vão rir da minha cara. Eles não vão mesmo. Bom, eu gostaria que vocês se imaginassem em uma planície à noite, onde vocês pudessem perceber o céu e as estrelas. E essa visão, as estrelas seriam a visão do passado. Eu sei que o que eu vou falar hoje é menos poético que isso. Imagine um homem no meio de dois postes. Ele segura um objeto, um espelho. Que lhe permite observar um ponto mais alto de cada poste. Se um raio atingisse os dois picos do poste ao mesmo tempo, o homem veria os dois raios atingirem o poste ao mesmo tempo. Mas se um outro observador, um espelho semelhante, se movendo paralelamente a esses postes e imaginando que esse observador consegue perceber a variação muito pequena de tempo, ele perceberia que o raio que primeiro atinge o poste de luz é o que está na direção contrária ao seu movimento. Bom, cheguei assim à conclusão que os dois eventos podem ou não serem simultâneos. Isso depende do referencial adotado pelo observador. Por exemplo, se uma lâmpada fosse colocada em um avião em movimento com os dois observadores, um dentro do avião e o outro fora do avião. Vamos imaginar que esse avião é transparente e o observador de fora ele consiga ver a lâmpada. No momento em que a lâmpada for ligada para os mesmos observadores, a luz chega ao mesmo tempo na frente e traseira do avião? Eu respondo. Depende do referencial. Grandes cientistas hoje eles estão tentando medir a velocidade da luz em relação ao éter e outros referenciais. Mas eu acredito que a velocidade da luz ela é constante e é igual para qualquer referencial. Dessa forma, nós veremos que a velocidade dos observadores, nesse exemplo, não muda. Mas é certo que existe uma deformação espacial e temporal dos objetos. Claro que ela é proporcional à sua velocidade em relação à luz, fazendo com que qualquer referencial à luz tenha a mesma velocidade. Dessa forma, o espaço não pode ser visto como um contínuo e absoluto de ponto e nem o tempo como um contínuo fluxo, mas sim com uma grande grandeza variável. O Jota aí tá falando, pô. Eu não faço o que não tem nada a fazer. Fica aí só se fazendo. Se você não pode provar o contrário, cale a sua boca. Você quer sempre ser o melhor. Eu tenho mais habilidades, eu tenho mais conhecimento. E quando você só faz coisas no mundo. Chega, chega! Alberto, parabéns. Hoje mudei minha opinião sobre você. Obrigado. When will the weather ever let us go? I guess we'll have to wait.
head until the trade winds blow.